pessoal, entrando aqui pro jogo. A gente vai com o Jean na direita, não vai ter como. E o Mike tá lesionado, vamos desse jeito. O Jean na direita, Michel Bastos na esquerda. E a gente vai ter também Felipe Melo. Ainda que eu acho que nessa fila aí ele não tá. Vamos ver como vai ser, né? Se eu acredito, vou chutar de novo. 2-0. Hoje a gente ganha de 2-0 novamente. É o melhor resultado pro Sport que tá pra cair e ele tem que vir pra cima. Tem que vir pra cima, não tem jeito, né? Então vai tomar gol. Falou? Grande abraço, tamo junto. Chegando aqui, entrando com mais um jogo, como sempre. Então vamos ver como vai ser. Pelo que eu tô vendo aqui, o jogo já começou. Estamos atrasados, normal. Faz o segundo aí, cara. Só te lugar lá. Tá. Fechou. Achar um lugar aqui, pessoal. E pra consolidar esse G4. A gente tá 0-0 e vamos ver como vai funcionar esse segundo tempo, né? Eu acho que tá muito complicado pro Palmeiras e a gente tá bem enrolado. Esse meio campo não tá funcionando, então vamos esperar pra ver o que acontece. O ataque não funcionou muito bem, a gente tá com o Keno, com o Deverson, com o Dudu, não tá rolando. Então vamos ver como vai ser, né? Eu acho que tem que entrar o Guerra agora, porque ele vai dar uma mobilidade no meio campo, que não funcionou. Senhor Moisés tá jogando muito mal. É esperar esse segundo tempo para os caras começar a jogar e tudo começar a funcionar. Tamo junto, um abraço. Mais um jogo que já 5-1 pro Verdão, não tinha como já pegar o lixo desse Sport e jogar pra segunda divisão, e hoje já praticamente consolida com a derrota do Menguinho que aconteceu. Então o G4 é nós, não tem erro. Então vamos nessa, porque semana que vem a gente já joga aqui de novo. Domingo é contra o Avaí lá, e depois a gente já vai pegar o Botafogo no último jogo do campeonato. Foda-se que os lixos ganharam ontem, que a gente é muito melhor, que é o que é importante. O placar de hoje, juntando com os últimos resultados,
que o Flamengo também não ganhou. Então a gente já consegue já se consolidar nesse G4. Fechou, gente? Um abraço.